nome é Paulo César, né? Eu represento aqui os outros sócios, né? Que eu não sou sozinho aqui no Caras de Malte, né? Tem mais 6 que compõem a sociedade. Então nós formamos um time com amantes da cerveja, né? Então a gente começou uma conversa de 6, 7 anos atrás, começando a pesquisar essa coisa da cerveja artesanal, que estava começando a tomar um corpo no Brasil, né? Quando nós entramos nesse ramo aqui, a cerveja artesanal não representava mais que 3% do consumo no Brasil. Hoje, com certeza, depois de 7 anos, esses números aumentaram muito, né? Então o consumo de cerveja artesanal cresceu muito no Brasil e o brasileiro aprendeu a tomar cerveja. A ideia da criação da cervejaria, ela veio de uma visita que nós fizemos, éramos amigos ainda, não sócios, né? Fomos para Blumenau conhecer a festa da cerveja, né? E nisso começamos a pesquisar lá também, além da cerveja, tinha equipamentos, né? Conhecemos várias pessoas, fizemos lá o network. E voltamos de lá com a ideia fixa de montar a cervejaria. Tínhamos a ideia, mas não tínhamos o local, nem nome, não tinha nada. Só tinha um número na cabeça, que era X mil reais, que a gente precisava cotizar para começar essa história da cerveja. Nós, quando montamos a fábrica, o fornecedor do equipamento nos indicou 3 mestres cervejeiros. E nós optamos por uma mestra cervejeira, que é a Kátia Jorge, muito renomada, né, e conhecida aí no mundo cervejeiro. O que ela trouxe aqui para nós? Ela trouxe um conceito, vamos fazer o básico, né? Então, seguindo as grandes escolas de cerveja, então nós começamos com 6 estilos de cerveja. E hoje nós temos 10, 12 estilos, né? Alguns sazonais, que ela entra e sai no cardápio, né? Mas seguindo sempre essa, no caso, a escola da cerveja alemã, né? Que é pureza pura, né? Não tem aditivo nenhum nas nossas receitas. Então, aqui fica o convite, né, para que os paulistas e os demais brasileiros aí espalhados por esse grande país que nós temos, continental, a conhecer a nossa cidade, né, Campos do Jordão, a nossa região da Serra da Mantiqueira Paulista, né, e o Vale do Paraíba em si, né, que tem vários atrativos. Então, a gente vai falar de atrativos, já falamos um pouco de roteiros de cerveja, de vinho, do turismo rural mesmo, né? Das atividades que a gente tem aqui nos parques também, de turismo de aventura, né? Nós temos também aqui próximo aqui o turismo religioso também, que atrai muita gente para a região. Então, quem vem para Aparecida acaba vindo aqui para Campos do Jordão, então a gente está fazendo essa troca, né? Agora com a abertura aí da pandemia, enfim, né, com o número de vacinas aí, a gente vê que o turismo está retomando aqui a região. Então fica reforçando aí esse convite a todos para que conheça a nossa região aqui. Então venham para Mantiqueira Paulista, venha para o Vale do Paraíba.